Drácula. Distribuição MCA. Versão brasileira Peri Filmes. Transilvânia. País de florestas escuras, montanhas tenebrosas, lagos negros e profundos. Centro da mágica diabólica no fim do século XIX. O Conde Drácula, rei dos vampiros, está morto. Mas seus discípulos ainda vivem para propagar o culto e corromper o mundo. Aguenta aí, minha bela. Calma, calma. Não fique com medo. Não fique com medo. Meu Deus, é um fantasma. Meu santo, é um defunto. Oh, oh. É um defunto? O que que houve? Por que parou? Tem um corpo na estrada, moça. Estava todo sangrento, bem no meio da estrada. Vamos, vamos, agora podemos seguir caminho. Não demora, moça. Agora vamos bem depressa, eu prometo. Vamos, beleza, esse é o caminho, vamos. Depressa, vamos. Moça. Selvagem.